She had a beautiful smile and plenty of style. Give her a little kiss and she would go. Hey, what the hell are you doing? Get away from there, you... Ah! Ah! Olha, eu espero que você esteja chegando, porque a gente vai começar a gravar em 10 minutos, tá? Pessoal, a gente vai começar a gravar em 10 minutos. Bem-vindos de volta ao Fala Maju. Depois de tanto tempo de espera, uma nova temporada. Mas não qualquer temporada, porque agora vocês conseguem me ver. Temos. Oh,